Bom dia, segundo ano, como vocês estão? Vamos para mais uma aula, né? Não é isso? Hoje nós teremos algumas atividades para cumprir, né? A respeito do conteúdo que estamos abordando, tá? Estas atividades são muito interessantes e vai fazer com que nós possamos aprender ainda mais, tá? Então, a primeira delas, esta daqui, no livrinho de vocês, na página 16, ó. História em quadrinhos. Exatamente. História em quadrinhos. Então, o que vamos precisar fazer para fazer essas histórias em quadrinhos? O que precisamos entender? Você vai ler. Diz o seguinte: elabora uma história em quadrinhos, criando um personagem que vive em outro lugar do Brasil ou do mundo. Invente um nome e imagine que esse tem uma vida diferente da sua. Mostre nos desenhos o que ele faz no seu dia a dia, com os seus momentos de lazer e as atividades da sua família. Use sua criatividade. Depois, mostre a história em quadrinhos ao professor e aos colegas. Então, é o seguinte. Bom, nós vimos em outras aulas, né? Uma série de crianças que moram em diferentes lugares do mundo, em outros países, não foi? E observamos, para quem observou, viu que além de morar em outros lugares, possuem rotinas diferentes das nossas, tanto para estudar, como para passear, como para conviver com seus familiares, não é isso? As formas de brincadeiras, que são diferentes das nossas. O clima, exatamente o clima, diferente do nosso, que é tropical. Então, tudo isso nós vimos. Nós conhecemos um pouquinho de cada uma dessas crianças. Então, o que é que tia pode dizer? Você pode escolher talvez uma dessas crianças e fazer um quadrinho, uma história aqui, nesses espaços, tá? Com início, meio e fim. E que inclua todas essas atividades. Desde atividades iniciais, né? Moro com tantos de família, meus pais moram fora. Enfim, vocês criarão a história, certo? Vocês elaborarão a história. Vocês dirão onde é que essa criança mora, o que ela faz, onde estuda, para onde vai nas férias, o que costuma fazer junto com a família, nos finais de semana. Tudo isso foi justamente o que nós vimos nas aulas anteriores. A última, por sinal, nós vimos uma que tratava-se de Celina e de Taylor. Taylor, que morava em Nova York, não é isso? No estado dos Estados Unidos. E Celina, que morava numa tribo na Amazonas, né? Não foi isso? Então, vocês vão criar, vocês vão ter imaginação, vocês vão imaginar e vão fazer esse quadrinho aqui. Esse quadrinho com os personagens, desenharão as pessoas, colocarão onde elas estão, o que estarão fazendo, enfim, a obra de arte é sua, é de vocês. Tudo bem? E em seguida, para os que estiverem na sala, a gente pode até mostrar, quem sabe, um ao outro, né? Para os que não, vocês me enviem, tá certo? Tudo bem? Após essa atividade, que eu sei que ela não vai ser muito rápida, ela vai ser longa, vai levar um tempo, nós temos esta outra aqui, a página 17. Essas serão as duas atividades às quais eu irei passar para vocês, pois eu sei, né, que tem alguns alunos que podem ter dificuldades na escrita, precisam de mais tempo para poder fazer e etc. Então, diante disso, por enquanto, nós ficaremos com essas duas atividades: a dos quadrinhos e essa daqui que diz notando diferenças e semelhanças. Tia vai ler para explicar. Observe com atenção o trabalho dos seus colegas. Escolha quatro personagens criados por eles.
Anote no quadro abaixo as informações e as características desses personagens. E aí, como é que vamos fazer já que estamos online? Faremos o seguinte: como é uma atividade que requer, né, proximidade, os da sala não. Eu vou, logicamente, trabalhar isso. Mas como vocês estão distantes, conforme forem me enviando, eu vou enviando para um outro. Tá certo? Eu vou fazendo trocas. Conforme vocês forem me enviando essa atividade dos quadrinhos, eu vou estar enviando para um outro coleguinha, tá? A gente tia vai ficar na responsabilidade de fazer essas trocas, tudo bem? Vejamos. Se por um acaso eu tiver dificuldades em fazer isso pela manhã, até porque nós temos as duas últimas aulas, não é isso? Então eu farei isso à tarde. Mas vocês não se preocupem, porque a troca desses quadrinhos será feita. Eu procurarei fazer com aqueles que estão em casa, tá bom? Que estão em aula online. Para os que estão presenciais, não. Mas para os que estão online, eu tentarei fazer isso. Tipo, eu recebo de Daniel. Perdão. Eu recebo, vamos dizer que eu receba de. É porque são muitos. De Leandra. Certo? Eu recebo o quadrinho de Leandra. Então, eu vou escolher mais uma aluna, tá? Eu vou escolher uma aluna para que eu possa estar enviando para ela. E ela para Leandra. Entenderam? E aí vocês vão poder responder essas questões que estão aqui. O primeiro personagem, né? Diz o quê? Qual o nome? Porque precisa de nome. Onde mora? Qual é a diferença da minha rotina? O que é diferente da minha rotina? Da sua comparada à dela? O que é igual? E assim nós vamos vendo, observando que há quatro personagens, não é isso? Há quatro personagens aos quais vocês terão que analisar o que é que tem de semelhante, o que é que tem de diferente, quais são as rotinas dessas crianças, qual é a diferença da sua rotina, entenderam? Se por um acaso não te der atenção logo pela manhã, no horário mesmo, né? Que é o que eu deveria fazer, infelizmente eu vou estar ocupada, voltado por algum momento, por algum instante, com algum dos alunos que estão na sala presencialmente, porque são pequenos e precisam também de uma certa ajuda. Mas caso contrário, tento pela manhã e se caso não conseguir, eu faço isso à tarde para aqueles que me enviarem. Tudo bem? Então, olha, gente, essa é a nossa atividade do dia, tá? Que ela representa muito bem o que nós estudamos. A comparação, a igualdade, não é isso? E as diferenças que todos nós temos, tudo bem? Eu espero que vocês tenham entendido. E é isso, meus amores. Por enquanto é só, tá bom? Até a nossa próxima aula, se Deus quiser. Até lá, um cheiro!